today. Acha-se habilitado para casamento civil, deu mais de uma criança.
auxiliar elétrica automotiva, nascido no dia 30 de abril do ano de 1974. Estado civil, solteiro, residente domiciliado, a Avenida Estevão Correia, sob o número 3658, bairro da Liberdade, nesta cidade de Guaxinim, Rondônia. Filho de Joaquim Barroso Viana e de Valdete Lima Viana, e Elisandra Barroso Cacuana, natural de Guaxinim, de profissão estudante, nascida no dia 20 de outubro do ano de 1985. De Estado Civil Solteira, residente domiciliada à Avenida Estevão Correia, número 3638, bairro da Liberdade, nesta cidade de Guaxinim, Estado de Rondônia. Filha de Alejandro Zavala Cardona e de Francisca Laura Barroso Cardona. A contraente em virtude do casamento passará o nome de Elisandra Barroso Cardona Viana. E o regime de bens aviorado por santa do casamento será o de comunhão parcial de bens. Foram apresentados os documentos exigidos pelos artigos 180 do Código Civil Brasileiro, números 1º, 2º, 3º e 4º. Foi expedido o edital de portantes na data ignorada para a lista local e anexado como de costume em lugar concedido em essa transmitia, tendo decorrido o prazo legal sem nenhuma oposição e aberta a vista do processo ao representante do Ministério Público da Comarca, seu parecer foi favorável à habilitação. Em virtude do que estão os referidos pretendentes habilitados a se casar um com o outro, dentro do prazo legal de 3 meses, a contar da data abaixo. O referido é verdade e bom pé. Guaxinim, 7 de setembro de 2002, Terezinha de Quinta da Silva, oficial do cartório do Registro Civil da Comarca de Guaxinim, Estado de Rondônia. Dá para seguir agora? Louvado seja o nome do Senhor. Mas de nós que a igreja tem o poder de fazer os casamentos que na igreja foi feito para o civil. Todos os pastores credenciados são habilitados para fazer os casamentos civis na igreja. Então, eu disse aí a habilitação que tem para fora, o casamento de lá é. Então, esse é um casamento religioso com efeitos para o civil. Então, há uma diferença das declarações mais importantes que eles vão ficar casados. Amém? Nós vamos ler aqui uma leitura em Gênesis. No capítulo 2, verso 18, que diz assim: e disse o Senhor Deus, não é bom que o homem esteja só, faz-lhe uma ajudadora para que esteja diante dele. E havendo, pois, o Senhor Deus, criado a terra, os animais, os campos, todas as águas, os céus, e trouxe Adão para ter de ver como ele chamaria que era. Chamava toda a alma vivente e foi o seu nome. Adão lhe pôs o nome de todo o gado e águas do céu, todos os animais do campo, e para o homem não era, para o homem não se achava só, não achava de toda que ele estivesse com ele. Então o Senhor Deus fez cair no sono pesado em Adão e ele escreveu uma das costelas que levou a carne em seu lugar e da costela que o Senhor tomou do homem formou de uma mulher que fez Adão. Ele disse: Adão, esta agora é ossos dos meus ossos, carne da minha carne. Esta é chamada varoa, pois
enquanto o varão foi tomado. Portanto, pressionado, o varão para a sua mão de apegar a sua mulher. E ambos serão. Graças a Deus. Rapidamente, com essa palavra, o casamento é uma instituição divina. O casamento foi feito por Deus. O primeiro casal foi Deus que constituiu. A vezes aqui a palavra do Senhor é aquilo que eu dizendo do primeiro casal. Diz que Deus fez todas as coisas, tudo que Deus fez era bom, água do céu, tudo. E colocou Adão. E Adão, a cada um pôs o seu nome, mas que viu Deus, não era bom que o homem vivesse só. E diz para uma, farei uma digitora para que ele estivesse ao lado de Adão, ao seu lado. Diz que fez que Adão tomasse um profundo sono, tomou o dedo, o cérebro tomou a mulher e entregou Adão. Quando Adão entregou aquela mulher, ele se alegrou muito. E disse, essa agora é carne da minha carne, ossos dos meus ossos, e é chamada varão, porque do varão foi tomar. Aleluia. Então deixará pai e mãe e unir-se à sua mulher. E ambos agora são unidos. Aqui está a instituição de Deus do casamento. Uma coisa muito importante. Sabemos que Deus, com a sua grande sabedoria, ele formou a Eva. Não quis tirar da cabeça de Adão para que a mulher tivesse poder sobre o homem. Também não quis tirar dos pés para que a mulher não vivesse debaixo dos pés do homem. Tomou do lado. Para quê? Fosse uma digitora do homem, uma ajudadora. Né? Ajudadora. E assim foi a instituição do primeiro casal. E vemos agora Adão pronunciando com alegria, dizendo essas palavras. Essa é chamada varão, porque do varão foi tirado, né? E agora estamos um, quer dizer, uma só carne. A pessoa casou, agora é uma só carne. O casamento de bem é uma coisa muito importante. Aqui de hoje, nem o meu Limar, nem a Alessandra, terá uma divisão em sua casa. Isso aqui é meu, teu. Tem que ser nosso. Que está vivo. Não pode ser dividido. Nada desse para o filho. Os filhos se aparecerem são deles. A cama é nossa cama. A casa é nossa casa. O gado é nosso gado. Não é seu e ele é seu. Esse casamento é de Deus com Deus. Casamento processo de ninguém é assim. Tudo é nosso. Né? O homem e a mulher ambos querem para Deus. Vocês estão entendendo? Essa é a instituição que Deus criou para, né, o casal. E eu creio que nesse momento, esses dois jovens estão se unindo nesse casamento, nesse matrimônio, e ambos serão um da glória em diante. E tudo deles será em comum entre os dois. Não pode haver discussão. Você pegou isso que é Deus, não deixa pegar. É errado para o casal. É errado. Você pegou isso, eu não vou ver você pegar. Está errado. O casal não tem divisão. Ele é uma pessoa e deve viver com uma coisa. Amém? Graças a Deus. Agora nós vamos passar para nós correr rápido, né? Para a salvação. Vamos passar para a prova, as declarações. O casamento religioso na igreja. É uma palavra de Deus, sim, anunciada. Vocês que têm livro, tem, mas ouça em Efésios capítulo 5, verso 22. Louvado seja Deus.
palavra dizia: vós, mulheres, sujeitai vossos maridos como ao Senhor. Sim, você? Como nós sujeitamos a Deus? Com respeito, com temor, sabendo que Deus é poderoso e pode fazer tudo por nós. Né? Louvado seja o nome do Senhor. É dessa maneira. Então, assim é a cuidação que Deus deixa às mulheres, né? Respeitarem aos vossos maridos como o Senhor, como nós respeitamos a Deus, o temor, o respeito, né? Louvado seja o nome do Senhor. Eu procuro, pergunto a Alexandre agora, você está disposto a respeitar o irmão como o Senhor? Que a graça e a virtude do Espírito Santo sejam sobre ti. Porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, sendo ele o Salvador do corpo. De sorte que a mulher, de sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim as mulheres têm sujeito aos maridos. Nós sabemos que aqui a palavra do Senhor diz: como nós obedecemos todas as igrejas e o temor de Deus obedece a Cristo e sujeitamos a Cristo os mandamentos de Cristo, assim as mulheres sujeitai e obedecei os vossos maridos. Alessandra, você está disposto a cumprir essa palavra? Obedecer aos vossos maridos como a igreja obedece a Cristo? Você está falando com o Pai, com o Filho e o Espírito Santo, e todos os que a graça do Filho e do Espírito Santo seja contigo. Eu vou ficar com o seu irmão do Senhor. Olha, vós, marido, amai as vossas mulheres, como Cristo também amou a igreja, e assim mesmo se entregou por ela. Vai ser irmão do Senhor. Agora, os maridos, vós maridos, amai as vossas mulheres como Cristo amou a igreja, que viva a sua vida por ela, como foi Cristo amou a igreja, demande-se a sua última coisa de sangue da sua igreja. É muito pesada essa palavra, mas é a realidade. É a realidade. Louvado seja Deus. Quantos maridos que têm coragem de dar sua vida para sua esposa, derramar seu sangue, morrer para defender a sua esposa? Ou ainda assim, morre logo, para não ter que minha vida. Quantos maridos não vão fazer isso? Né? Louvado seja o nome do Senhor. Mas a realidade é essa, Jesus amou a igreja que vida por ela. Né? Louvado seja o nome do Senhor. Quantos maridos, às vezes estão aqui, vários maridos que não têm esse conhecimento, que não têm esse amor, que não têm esse conhecimento de amar a sua esposa como Cristo amou a igreja e deu a sua vida por ela. Quantos têm? Está pensando em largar sua esposa? Que está velho, está doente, está isso, está aquilo outro. Mas não foi assim que Jesus fez. Vem uma igreja doente, uma igreja fracassada, uma igreja problemática, uma igreja cheia de pecado, todos nós tínhamos pecado, e ele deu a sua vida por nós. Amém? Glorificado de nome do Senhor. Glória a Deus. Assim, agora eu pergunto para o irmão. Você está disposto a amar a sua esposa como Cristo amou a igreja e dar a sua vida por ela? Amém? Você está falando que o testemunho do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça e a virtude do Espírito Santo deixam sobre vós. Amém?
Louvado seja o teu nome do Senhor. Agora, você fica assim para mim. Cristiano, vive para ela. Vive para ela. E vive assim. Vive para Alexandre assim. Alexandre, teu Deus é o meu Deus. Diga a Alexandre para ele. Lembra, teu Deus é o meu Deus. Para onde quer que se jogar, andarei junto contigo. Diga, meu irmão. Para onde quer que se jogar, andarei contigo. Diga, meu irmão. Que a graça e a virtude do Espírito Santo seja sobre vós. Amém? Glória a Deus. E agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, eu quero declarar neste momento, eu, na qualidade de ministro, aqui com essa responsabilidade, peguei a Neurimar. Neurimar é de livre e espontânea vontade você receber Alexandre como sua legítima esposa? Sim. Aleluia. A graça é que o Espírito Santo esteja no nosso coração. Alexandre, é de legítima e espontânea vontade de você receber e levar como seu legítimo esposo? Que a graça é que o Espírito Santo. Com essas declarações, eu comisto e declaro casado, marido e mulher. E que a graça e a virtude do Espírito Santo estejam sobre vós. Amém? Glória a Deus. Nós vamos agora passar o momento da aliança. De aliança. Para que a graça seja o nome de Jesus. E diz assim, capítulo 9, verso 13 de Gênesis, diz assim: e o meu arco tem um posto das cunhas. Este é o sinal do ser de minha terra. E acontecerá que quando eu puxar nuvens sobre a terra, aparecerá o arco na nuvem. Então me lembrarei do meu conselho, que está em mim e vós, e ainda toda a alma e toda a carne e terra. E as águas não se tornarão mais de nuvem para destruir toda a carne. E este arco nas nuvens, eu os verei para que lembrar o conselho eterno entre Deus e toda a alma vivente, toda a carne que está sobre a terra. Então disse Noé, este sinal é certo, que tem estabelecido entre mim e toda a carne e está sobre a terra. Rapidamente, quero estar aqui. Porque a explicação é uma coisa muito importante. Hoje, gente, nós vimos aparecer um arco no céu, e chamamos de arco-íris. Aleluia. E quando nós vemos aqui, está chovendo, vai chover, apareceu um arco-íris no céu. Aqui está o significado desse arco. Quando ele foi instituído por Deus, fazendo uma aliança entre Noé, Noé e seu filho, que tinha escapado de um das águas de luz. Noé, depois de luz, ele tinha medo. Ele não podia ver uma chuva que ficava com medo. Já vai acabar com a água de luz. Né? Deus apareceu para Noé, Noé não tinha mais com medo. Eu não vou mais destruir a terra com água. Mas, Senhor, que sinal que eu vou ver? Que sinal que eu vou ter que o Senhor não vai destruir a terra com água? Derrubou um ar na sua uma grande aliança. Isso é um sinal de um pacto, de um conselho. Eu estou fazendo um acerto com você, Noé. Se você ver esse arco, fique tranquilo que nada vai acontecer com você. Aleluia. Então, quando aparecia a chuva que Noé via o arco, ele ficava tranquilo porque ele tinha combinado com Deus. Ele tinha acertado com Deus. Essa é a mesma instituição que hoje nós, relembrando ela no estado de casamento,
do matrimônio. Por quê? Primeiro conceito foi quando foi que foi pensado pelos pais. Hoje será o conselho dos noivos. Depois que nós oramos, nós sabemos uma aliança. Então será feito um conselho entre os dois que garantia um para o outro. Como Deus, Ele deu a garantia não só para nós, mas para todos nós. Quando nós vemos o arco-íris no céu, diz que a terra não será destruída com dilúvio. Não será destruída com dilúvio. Enquanto nós fazemos esse trabalho de Deus, há uma garantia um para com o outro de fidelidade. Vocês estão entendendo? De fidelidade. E muitos casam. E vai dar um passeio por aí, põe a mesma coisa até perde. Até perde, quer dizer, não existe fidelidade, né? A moça sai, ah, eu vou sair pra cá, e pulando pra cá, botar minha assinatura na bolsinha. E aí será feito o programa. E logo depois nós convidamos a vista apostólica e convidamos o Senhor para nos ensinar, né? Louvado seja o nome do Senhor. Então, agora, orar, fazer a consagração da vida. Querido Deus, eterno Pai, que na realidade, Senhor, este é o conselho de Deus diante de ti, diante da igreja, que está sendo realizada nessa noite para este casal. Que a mim, Senhor Deus, possa produzir um ato de fidelidade um para o outro. Senhor, que isso não também seja desfeito como muitos têm acontecido. Mas que assim ele seja abençoado. Pai, em nome de Jesus, eu te peço. Amém. Então agora, nesse momento, vai ser a proclamação. Aleluia, tem Senhor Deus, que contraindo esse matrimônio, que seja para a glória do teu nome, e que a tua bênção seja sobre ele, abençoa para essa valor. Assim, Senhor, que a tua bênção seja guardada para o meu favor, e a tua misericórdia, aleluia, seja com ele, Senhor Deus, que ele possa continuar, Senhor Deus, sentado para a tua família, Senhor, que seja tudo para a glória do teu nome. Pai Espírito, Pai amado, Deus peça desde que amo em nome de Jesus. Amém? Poderia passar. Agora vamos para as assinaturas, né? Thank you.
abençoe os familiares, todos que estiveram aqui, Senhor, que sejam abençoados. Abençoe esse casal, que toda vez que o Senhor Deus tem uma caminhada na sua frente, tem uma grande responsabilidade para seguir o Senhor. Abençoe o meu Deus. Dai a tua bênção a todos. Abençoe Jesus. Abençoe também a todos. Que seja para a glória do teu nome. Meu Deus e meu Pai. E assim.